Hey pessoal, eu sou o Renan e olha só, eu tô aqui no Minecraft para ensinar vocês a construir essa farm aqui de algas no jogo. O legal dessa farm é que ela tem um modelo bem simples, expansível e flexível. Expansível porque você pode fazer de vários tamanhos e flexível porque você pode fazer de várias formas, como no modelo quadrado, enfim, de acordo com a disposição do terreno no seu jogo. E para vocês saberem como funciona, é o seguinte: aqui temos as algas, só lembrando que as algas de Minecraft são novidades dessa atualização aquática. Quando é que está seco, a gente não consegue plantar, a alga nela não consegue nascer, mas quando tem água, a gente consegue plantar. O lance interessante é que a alga, ela consegue ficar sobre até 24 blocos de altura, ou seja, a nossa farm pode ter uma altura de 24 blocos, sendo esse o limite. Talvez possa ser aumentado mais para frente, mas de antemão está dessa maneira, mas está suficiente. O lance é que, uma vez que as algas estão montadas dessa maneira aqui, você pode quebrar elas. E como se fosse o cactus, se você quebrar aqui, todo o resto dela vai ser destruído. E a nossa farm funciona dessa maneira. Aqui, olha só, tem três algas, né? Tem três, digamos, árvores de algas aqui. Eu vou apertar o botão que ele vai ativar o pistão e vai quebrar essas algas. Quando eu apertar, olha só, aqui vai quebrar, quebrou. E agora, com a tendência dessa água da atualização aquática, todos os itens que tiverem na água vão simplesmente subir. Chegando aqui em cima, eles vão ser empurrados aqui para baixo e vão cair nesse sistema de coleta. Eu já testei aqui bastante, aqui já tem bastante água, como vocês podem ver. Eu vou repetir aqui o processo. Aqui tem uma estrutura mais fina, mas que funciona da mesma maneira. Eu ativo aqui, ele vai quebrar, olha só, as algas, e todas vão cair aqui para baixo. Olha só que eu não coloquei o sistema de coleta ainda. Mas enfim, vamos aqui iniciar o processo de construção. Peço apenas desculpa pela minha voz, pessoal, estou falando meio baixo hoje. Eu espero que todo mundo possa estar entendendo, porque eu estou me recuperando do resfriado. Mas enfim, vamos continuar. E para começar é simples, vocês decidam o local de sua preferência, ok? E vocês escolham o tamanho da farm que vocês pretendem fazer. Eu vou fazer aqui de 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer 5 blocos para não fazer muito grande, ok? Coloco mais 5 blocos aqui, bem. E agora eu vou subir até a altura de 20 blocos de altura, contando com esse. 1, 2, 3, 20. Pronto, chegando aqui nesse bloco, eu vou deixar todas essas paredes aqui da mesma altura, inclusive aqui essa da diagonal. Eu posso subir essa e todas as outras. Também essa daqui, hein? Lembrando que são de todos os lados. E ok, pessoal, concluído essa etapa, a estrutura vai estar dessa maneira aqui. Essa oca não é sem nada dentro, mas a gente vai preencher ela. Eu esqueci de falar, mas você pode construir isso aqui com praticamente qualquer bloco do jogo. Eu uso o bloco de vidro porque é legal a gente ver a animação quebrando, as folhas subindo. Mas enfim, pode ficar à vontade, pode até mudar aqui a cor do bloco de vidro. Pode ficar à vontade para decorar aí. Essa parte é realmente decorativa e fica a critério de cada um. Agora vamos fazer a estrutura que vai quebrar aqui as algas. Para isso, vocês quebram aqui. Na realidade, precisar quebrar só o outro lado, mas aqui já facilita o posicionamento dos pistões. Para isso, a gente pega aqui o pistão simples, né, que é esse, e vamos colocar virado para cá, dessa maneira. Como eu fiz aqui o espaço de 5, né, eu vou colocar apenas 5 pistões e vai preencher essa área aqui. Aqui na frente, eu vou apenas marcar com outro bloco de vidro, o verde limão, que eu acho que fica legal. E aqui atrás vamos fazer o sisteminha de redstone. Mas calma, é um sistema muito simples. Eu sei que redstone muita gente não gosta de trabalhar, mas é bem simples. Eu vou pegar aqui um bloco qualquer, peguei esse aqui de tábua de cavalo escuro e vou passar uma fileira aqui atrás. Vou fazer uma curva até aqui na frente e aqui vamos ter o nosso painel. Vou ligar aqui no chão só para ficar legalzinho. Agora vamos pegar o redstone e vamos passar aqui atrás, olha só, dos pistões dessa maneira, já aqui em cima desse bloco. Esse bloco aqui vai passar a carga de redstone para o pistão e o sistema é basicamente esse que vai quebrar aqui as algas. Chegando aqui, a gente coloca um botão. Deixa eu pegar um botãozinho aqui, vamos pegar um botão qualquer e vamos fixar ele aqui. Quando a gente apertar o botão, vai ativar ali o pistão que vai quebrar as algas e depois ele vai recolher. Lembrando que o botão, quando aperta, ele fica assim pressionado o tempo, mas depois volta. Inclusive, sendo essa justificativa para não se usar alavanca, use um botão que é mais fácil. Feito esse sistema aqui, onde a gente vai quebrar as algas, a gente pode subir. E agora vamos vir aqui em cima e pegar o balde com água. Vamos colocar um balde em cada cantinho desse aqui, olha só. Vamos fazer isso, a água vai ficar dessa maneira, deixa eu ver, prontinho. E agora vamos lá embaixo e vamos agora plantar as algas. Chegando aqui de baixo, a gente pode fixar uma alga dessa maneira. Lembrando, se você já quiser testar, você pode ir montando as algas assim, como falei, igual cactus, ela pode ser montada, enfim. Vocês podem colocar já um pouquinho a mais aqui, beleza? Vamos fazer isso.
isso aqui. Com o passar do tempo, ela cresce sozinha, ou seja, não precisa se preocupar com isso. Leva um pouquinho de tempo, mas é igual cactus, é praticamente a mesma velocidade. Enfim, já temos aqui. Se a gente quiser testar, olha só, a gente aperta aqui, vai quebrar e aqui tudo vai subir como eu falei. E como eu tenho falado, com essa novidade da atualização aquática, todos os itens que estão na água, né, têm uma tendência aqui para chegar à superfície. Mas chegando aqui não vai ter muita função pra gente. Então, o que vamos fazer? Simples. Vamos criar uma camadinha aqui em cima, olha, dessa maneira. A gente fecha esse anel aqui e fechamos essa parte aqui. Agora vamos fazer aqui outra camadinha assim. E pronto, quando ele terminar, vai ficar dessa maneira aqui. Então a gente pode pegar o balde de água e colocar nesse espacinho aqui. Ele vai gerar uma leve correnteza para esse local, ok? Feito isso, podemos quebrar essa base aqui de dentro, essa outra, essa outra, essa outra e essa outra aqui. E agora vamos fazer aqui o local, né, o espacinho onde os itens vão cair. Para isso, a gente pode chegar aqui nesse espaço, a gente pode quebrar. Então, bem, pessoal, depois de fazer esse espaço, o que a gente vai fazer é o seguinte. Vamos vir aqui em cima e olha só, a correnteza já está ativa. Então agora a gente vai poder quebrar. Só lembrando que eu recomendo que vocês estendam um pouquinho aqui essa parte, ok? Para que a água não fique caindo ali de baixo como se fosse uma falha. Vocês podem até fazer o seguinte, que eu recomendo, fica bem legal, é fazer um vão aqui, olha só. Deixa eu subir aqui. Vamos fazer um vão até lá em cima. E depois de fazer esse vão aqui, como eu falei, que vai ser um caminho para onde vão cair aqui os nossos drops, a gente pode vir aqui na frente, olha, pegar um baú. Eu já estou com o baú aqui, coloco o baú aqui, agora a gente vai lá dentro. Você pode fazer isso antes, como eu já tinha falado, eu acho, enfim, você pode já montar isso antes. Já aqui nessa parte de dentro, você pega aqui um funil ou dois funis, vamos pegar eles e vamos conectar pressionando o shift ali no baú. Deixa eu pressionar ali, será que ficou? Acho que ficou. E outro aqui pressionado nesse. Pronto, uma vez que tiver aqui pressionado, que cair aqui dentro, é só vamos jogar o funil, vai cair lá no baú. Vamos conferir. E ok, pessoal, tá realmente aqui o funil e beleza, a estrutura tá praticamente pronta, né? Agora vamos só quebrar essa parte aqui de cima e quebrar essa parte aqui. Ah, só lembrando de uma coisa, peraí, a gente tem que colocar o bloquinho aqui no lado também, senão a água vai ser despejada pela lateral e não é isso que a gente quer. Pronto, feito isso aqui, a gente vem aqui pra cima, podemos quebrar essa parte, essa outra parte e essa parte e agora a água vai cair pra lá. Se a gente não tivesse colocado isso aqui, olha só, a água provavelmente cairia aqui, olha como vocês estão vendo, a água cai, não é isso que a gente quer. A gente tem que tampar aqui o espacinho onde a água poderia cair e agora vamos testar aqui novamente a nossa farm. Vou colocar aqui, olha só para acelerar o nosso teste. E pronto, pessoal, eu coloquei todas as algas aqui, é isso que a gente quer, né? Que a nossa farm funcione com essa produção toda. E olha só, um aviso interessante, você pode colocar aqui um bloquinho a mais de vidro se a sua farm for pequena, porque às vezes as algas são empurradas com força e acabam caindo. Enfim, você pode colocar aqui, aqui ou aqui, dessa maneira, só não coloca aqui em cima, beleza? Para que a iluminação entre. E só um detalhe muito importante, antes de finalizar, isso é o que eu acabei esquecendo, nessa parte aqui que a água entra nessa coluna, a água não deve cair aqui. Então, vocês fazem? Vocês pegam uma cerca e colocam aqui nessa parte que dá acesso à água lá de baixo. Porque se os drops caírem aqui, eles vão boiar, ou seja, vai boiar em todo lado aqui, não é isso que a gente quer. Para isso, a gente impede a passagem de água dessa maneira aqui e fica bem assim. No local onde a água realmente desceria, a gente impede com a cerca. E agora vamos testar aqui. Vou apertar aqui o botão, olha só. Deixa eu ver, pronto, quebrou tudo, os drops estão subindo aqui, né, que são as algas. Olha só, quando tudo chega aqui em cima, a correnteza empurra para cá. Como eu falei, é ideal ter aquela parede se você tem uma farm pequena, porque os itens são arremessados para lá devido à correnteza, mas enfim, eles vão cair aqui com o passar do tempo. A cerca vai impedir que a água caia e apenas as algas dessa maneira e tá tudo caindo aqui de baixo. Olha só como a gente pode ver, tá tudo caindo aqui no funil e depois vai entrar no baú, como a gente pode conferir, e a farm está pronta, pessoal. Essa farm aqui é realmente muito, muito simples. Para quem não gosta de usar redstone, viu que o uso de redstone é o mínimo possível. E a estrutura é essa. Lembrando que você pode fazer um tamanho maior, menor. Você pode personalizar. O interessante é que o conceito foi passado dessa estrutura. E você deve estar se perguntando, Renan, para que eu vou querer essas algas no jogo? Elas têm alguma função? Bem, primeiramente, tem realmente uma função que é de decorar aí, né, o cenário aquático do Minecraft. Como eu tenho falado para vocês, agora é possível, né, colocar aqui essa alga dentro de espaços que tenha água, ou seja, se você quer fazer um aquário aí na terra, você pode fazer dessa maneira usando a água, e como você vai ter bastante algas ali, você vai poder montar e fazer da altura que você achar melhor. Enfim, já é uma opção para vocês. Lembrando que ela tem uma animação bem legal aqui, quando a gente vê na água, olha só, ela tem esse movimento interessante, eu curto bastante, dá mais vida para as águas do Minecraft. E além do mais, a gente pode construir outras coisas, lembrando que
Se você pegar aqui, olha só, deixa eu abrir aqui a fornalha, deixa eu pegar aqui, essas aqui são as algas secas. Quando a gente coloca uma alga aqui na fornalha, a gente consegue, digamos que, queimar ou desidratar essa alga, tornando ela aqui uma alga seca. Olha só, ela tá aqui, né, alga viva, digamos assim, e aqui ela vai virar alga seca. Parece um pedacinho de tora, como vocês podem ver. Enfim, uma vez que vocês tiverem aqui essas algas secas, vocês vão poder colocar na bancada de trabalho. E se você ocupar todos os espaços, vocês aqui vão conseguir craftar, né, ou construir o um bloco de algas secas, que é esse aqui. É bem legal para quem gosta de construção, é uma variação, ou melhor, uma variedade a mais de blocos aí no Minecraft e se encaixa bem com muitas construções. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Só lembrando que no vídeo anterior eu mostrei como fazer uma farm de peixes no Minecraft. Você que busca capturar peixes, que quer capturar peixes no jogo, dá uma conferida. E galera, eu tô praticamente sem voz nesse final do vídeo. Se você assistiu até aqui, eu peço que deixe o seu like, porque eu gravei esse vídeo aqui realmente quase sem voz, com a minha garganta já acabada. É, e outra coisa, se você quer saber a origem dessa farm, esse daqui é um modelo que tá sendo bastante criado aí na comunidade gringa do Minecraft, né? Pessoas que jogam fora do Brasil. Tem até esse outro modelo aqui que eu tava preparando para vocês, é também baseado no modelo lá de fora, mas eu acho que esse daqui é bem mais fácil, bem mais interessante. Então fiquem com esse tutorial aí. Qualquer dúvida, pode comentar, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like se não é inscrito no canal. Clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!